Fala, fala pessoal, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Não se esqueçam já de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o like. Bom, Simeone voltou na Jaqueline por conta da fofoca que ela ouviu de ninguém mais, ninguém menos que a Márcia, né? A Márcia Fu que deu essa fofoca de mão beijada para Simeone, dizendo que a Jaqueline estava dizendo, né? Olha, se liga nessa resenha, que a Simeone não merecia vencer o prêmio por conta do din-din que ela já tem. Vamos para mais um vídeo? Se liga nessa. Olha lá. Essa pessoa me procurar pra gente conversar um pouco, pra gente trocar uma ideia, esclarecer o que foi falado, que chegou até mim, mas isso não aconteceu, infelizmente. Como eu sempre falo aqui todos os dias, não é nada contra a pessoa. Aqui a gente fala de jogadores, de pessoas que estão disputando o prêmio. Infelizmente, essa pessoa invalidou, tentou invalidar a minha história, o meu trabalho, a minha luta lá fora, ao dizer que eu não merecia estar nesse programa por ter uma condição financeira talvez diferente da dela. Sou mãe de dois filhos e só eu sei da minha luta e do quanto eu tenho que trabalhar para continuar dando uma vida digna aos meus dois filhos. Até o momento, é só isso que eu tenho a falar. Então tá bom, só isso mesmo. Bom, é o seguinte, minha gente. Jogo dela, opa. A Jaqueline falou que ficou bastante decepcionada com o voto, falou que esse é o voto que mais doeu nela, que ela não queria ter recebido, mas de qualquer forma, Jaqueline já está na roça, não tem mais o que tire isso a não ser aquele poderzinho branco que ainda está na mão da Nádia, que eu tô querendo entender. Será se esse poderzinho branco vai transferir os votos indicados a Jaqueline para outro peão? Isso seria sensacional. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o like. Tamo junto e é nóis.